canal. Você me convidou, foi sensacional. Eu adentrei, naveguei no seu canal. Eu conheci seu Orkut, Facebook, o seu site, WhatsApp, Instagram e coisa e tal. Na internet com você pintei um set, escondido sem manchete, sem rádio e sem jornal. Agora eu juro, garanto, já dei um furo, vou construir meu futuro e é dentro do seu canal. Agora ficou bom, agora tá legal. Eu aceitei e gostei do seu canal. Você me convidou, foi sensacional. Eu adentrei, naveguei no seu canal. Fui no canal do Castanha e gostei, juro pra tu. E tive a artimanha de ir no canal do Caju. E eles cantam comigo, Caju e Castanha. Deixa com a gente, Luiz Luiz, né, Caju? É isso aí, Castanha, eu que tô no seu canal, meu filho. Agora ficou bom, agora tá legal. Eu aceitei e entrei no seu canal. Você me convidou, foi sensacional. E-mail, acessei o seu correio, vi seu mundo virtual. Estou te lindo, curtindo e interagindo. Seu canal é muito lindo, levantou o meu astral. É o lugar certo pra me divertir. Entrei, não vou sair de dentro do seu canal. Agora ficou bom, agora tá legal. Eu aceitei e entrei no seu canal. Você me convidou, foi sensacional. Eu adentrei e gostei do seu canal. Agora ficou bom, agora tá legal. Eu aceitei e entrei no seu canal. Oi, você me convidou, foi sensacional. Eu adentrei e gostei do seu canal.